Olha aí, pessoal, vou mostrar para vocês como é que tá agora o canteiro, né? Os canteiros aqui da horta de Lucena. Esse primeiro canteiro aqui é o que será das árvores. E a gente plantou algumas coisas entre elas que já estavam aqui há mais tempo, né? Então tem girimum plantado, plantamos margaridão. Isso aqui era outra plantinha aqui que as formigas atacaram. Isso é um flamboyanzinho, mas ela não morreu não. Depois ela brota todinha de novo. Isso aqui é melão, ó. A gente plantou. Tá aqui o nosso hotelzinho de insetos, bem bonitinho. Aí tem margaridão aqui, que é o girassol, né, mexicano, que a gente plantou para fazer adubação verde. Aqui foi o primeiro canteiro que a gente plantou, tem macaxeira. Aí dá para notar que aqui as plantas estão menores do que lá na outra ponta, provavelmente por conta da sombra da mangueira aqui. Aí tem macaxeira e batata doce no meio, né? Outro margaridão aqui. Aqui o girimum que a gente tirou um essa semana, tiramos um. Então todo esse canteiro aqui é macaxeira com batata doce. E eu não sei onde está o danado do quiabo. Aqui tinha quiabo, que a gente já tirou o quiabo daqui. Eu não estou achando mais o pé. Ah, tá aqui ele, ó. Esse aqui é o pé de quiabo. Certo? Eu acho que tinha outro. Tem outro aqui, ó. Outro quiabo que passou do tempo de tirar. Ele murchou. Aí já está nascendo aqui um maracujá aqui dentro, certo? Esse outro canteiro aqui a gente vai começar a fazer a parte de hortaliça. Tem aqui capim santo na borda dele. Esse pé aqui é um abacateiro. E aqui a gente vai plantar alface, tomate, coentro, rúcula. Tá aqui mais ou menos preparado. A gente tá aguardando só as mudas ficarem num tamanho bom. Aí esse outro canteiro aqui é milho e feijão e inhame, né? Então a gente tem aqui, foi plantado errado porque é para ser o milho só no centro, acabou ficando nas bordas também. Que depois a gente foi refazer, mas ficou as sementes. Aí tem feijão nas bordas, milho no meio. E onde tem essas varas de madeira é inhame, né? E tem um maracujá aqui subindo. Tem um maracujazinho aqui subindo. Aí aqui também outra linha de feijão com milho, certo? Esse aqui é outro tipo de girassol. Esse aqui é Igor, que está acompanhando aqui a nossa gravação. Certo? No meio tem... Oi? Estamos filmando aqui os canteiros da horta. Deixa eu ver se... Pronto, aí aqui a gente está dando continuidade, ó. Esse maiorzinho no meio é milho e nas bordas feijão, nesses dois canteiros. Certo? Ali tinha uma abóbora que já foi colhida. É. E aqui é a abóbora no meio. Tem outra abóbora ali que já foi colhida. Cobrindo. Eu vou dar uma pulada aqui que não é o certo. Igor, vá para dentro de casa. Tá chovendo. Para! Aí aqui tem abacaxi, vá para dentro de casa aí. Abacaxi. Eu vou tentar achar aqui
Que tem dentro desses canteiros tem algumas outras árvores. Aqui tem uma acácia ferruginosa, que é pra gente fazer adubação verde, deixar ela crescer um pouquinho aí. Tem pé de pinha aqui dentro que eu não tô achando. Já tá meio escondidinho entre as outras plantas. Que tava aqui. Eu não tô conseguindo achar. Deixa eu ver se eu acho ela por aqui. Tinha 2 pés de pinha. Então assim que a gente tá fazendo o plantio da horta. Então tem aqui atrás umas bananeiras, acerola, aqui é a casa da árvore, com os meninos, para os meninos brincarem. Da casa da árvore. Aqui ó, pé de girimum, ó, florido, né? Cada florzinha dessa aqui vai virar uma abóbora depois, se Deus quiser. Certo? Aqui a gente tá fazendo um parque para as crianças. Isso aqui é um estoquinho para subir, as crianças treinarem equilíbrio. Tem uma tirolesa. Cadê a cadeira da tirolesa? Tá ali. E aí os meninos vão brincando. Aqui a gente tem as pitangas. Plantamos batata doce entre elas. E assim a gente vai seguindo o rumo. E ali a mangueira cheia. Valeu? Depois a gente vai filmando mais coisas.